Fala pessoal, eu estou aqui em Baipendi, no sul de Minas Gerais. Estou aqui numa comunidade, numa ecovila. Aliás, são duas ecovilas. Vim a convite do pessoal aqui para conhecer um pouquinho mais de perto o trabalho da Rizomar, que eles estão tentando implementar uma forma diferente, né, de fazer essa migração da cidade para o campo, né? O que eles têm de diferente? Pois é, isso que eu vim conferir aqui com vocês. Já faz uma semana que eu estou aqui, 10 dias, não me lembro mais. Eu vim só filmar, mas eu acabei participando de muitas atividades deles. Foi muito bom eu ter ficado aqui vários dias. Eu estou hospedado aqui nessa casa que vocês estão vendo aqui. Uma casa antiga que tem 5 quartos, cinco? Não, acho que tem até mais. E ela recebe as pessoas, né, que estão fazendo esse estágio de transição. E as pessoas interessadas, né, em participar desse projeto dessa ecovila. Essa casa é muito gostosa, ela é antiga, né, e tem um fogão a lenha, tem uma cozinha grande, tem uma sala grande, e os quartinhos são pequenos. O meu quarto é pequenininho, vou filmar para vocês também, para vocês verem. Ó, meu quarto é esse aí. E eu tô foi um desafio para mim, né, porque eu vim pensando que eu ia filmar no Eu ia ficar no bem bom, mas acabou que eu encontrei diversos desafios que fizeram muito bem para mim. E que também é parecido com os desafios que as pessoas que estão fazendo essa chegada aqui na zona rural, né? Elas encontram também, né? Porque você sai do seu espaço de conforto, querendo ou não querendo, a cidade está ruim, mas você está procurando uma coisa melhor. E nem sempre o melhor é o mais fácil. Né? Então é isso exatamente que eu estou tendo que me deparar. Eu cheguei, a casa era uma casa um pouco antiga, né? Já tem é muito velha. O lugar que eu encontrei, eu pensei assim, puxa vida, mas tem morcego aqui, tem cupim, né? Tem aranha, tem isso, tem aquilo. Não é tão bonito igual eu tinha imaginado, né? Como é que eu vou passar a noite nesse colchão aqui que não é tão macio? Mas acabou que eu passei uma das melhores noites dos últimos tempos, porque é silencioso. Agora vocês estão escutando um aviãozinho aqui, mas aqui não faz barulho. E à noite é tudo escuro, porque não tem vizinho. Então, assim, eu percebi, né, que eu via coisas difíceis, onde eu via dificuldade estava o meu crescimento. Inclusive na coisa de fazer a comida, da vida comunitária, né? Ela tem desafios grandes, mas também tem benefícios grandes, que traz muito crescimento para a gente. E eu estou passando por isso agora, nesse momento. Quero agradecer o povo aí que me convidou para vir aqui, que está fazendo bem para mim também. Eu estou pegando na enxada todo dia, estou caminhando, fazendo longas caminhadas, isso está sendo muito legal. Estou comendo nos horários que não são os habituais meus, né? Estou seguindo o fluxo com a turma aí, embora a gente tenha muita liberdade, eu podia fazer a comida do meu jeito, mas eu estou preferindo participar junto com a turma. Então, eu fiz vários vídeos, né, com as pessoas. Como sempre, eu conto a vida das pessoas para elas falarem um pouquinho sobre o que é essa nova tentativa, né, de viver no campo. E segundo eles, são com práticas regenerativas, regenerativas em todos os sentidos, né, da natureza, das técnicas de construção. E do próprio ser humano no fim da história, né? E assim, eu entrevistei algumas pessoas que vocês vão ver aí. E para cada pessoa eu abordei de um jeito, né? Um foi a casa, o outro foi o trabalho, o outro foi a história de vida. E aí vocês vão ver, vai sempre aparecer no início, agora, na sequência, o que que nós vamos ver. São duas comunidades, a Mauê e a Jurema. Então, convido vocês a viverem comigo um pouquinho dessa aventura muito gostosa aqui no sul de Minas. Vem comigo! Jerome, você pode parar um pouquinho aí? Cara. É? Eu ouvi dizer que aqui é uma ecovila. Isso. É isso mesmo? É. Pode falar isso? Então, na verdade, ecovila, a gente pode chamar de ecovila, a gente pode chamar de associação socioambiental agrícola, a gente pode chamar de vários nomes. E o nome é Associação Mauê.
Mauê que significa união inteligente em Tupi-Guarani. Então é uma terra de 48 hectares aqui. A terra foi comprada no início de 2020, primeira metade de 2020. Aqui tem 11 núcleos familiares que compraram essa terra junto. Ah, desde o início já 11 núcleos familiares. Começou um pouco menos gente, né? Para criar o núcleo duro, que a gente chama. E a Rizomar, onde eu trabalho, que é uma outra associação, ajudou a formar esse grupo. Ajudou a encontrar a terra, a fazer o alinhamento do grupo, estruturar toda a parte jurídica, né? Estatuto. Legal. Cara, quando eu penso em ecovila, eu não tenho conhecimento, não tenho experiência, né? Mas eu imagino uma ilha. Uhum. Uma ilha, tipo, pessoas morando sozinhas, tipo, não saindo da bolha. É, tipo assim, as pessoas, elas, entre si, elas têm afinidades que isolam elas um pouco do meio onde que elas estão, entendeu? É. Então, eu ouvi dizer que vocês são um pouco diferentes disso aí. É, a proposta... Procede, é verdade? Então, a proposta nossa é justamente... Enfim, tem vários objetivos, assim, né? Mas a gente pensa muito a Ecovila como uma incubadora de projetos e uma maneira de captar recursos humanos e financeiros para um território rural. Além de um projeto residencial, pensa num projeto socioambiental no território. Uhum. Porque, querendo ou não, a Ecovila movimenta uma galera, movimenta pessoas, movimenta recurso. Então, o fato de ter uma Ecovila... Do entorno, né? Mão de obra para construção, né? Mão de obra para construir, né? Para plantar. Né? O fato de ter uma Ecovila numa área rural... pode mudar a realidade de um território rural, né? Pro bem e pro mal, né? E a gente acredita que se for bem planejado e pensado de maneira territorial, a Ecovila ela consegue ser uma ferramenta poderosa, assim, né? De, de desenvolvimento local, né? Desenvolvimento local rural alternativo. Tá, mas isso é a sua primeira experiência, não? Como que é? Exatamente. Aqui a gente está como se fosse, a gente chama do projeto piloto, a Mauê. Uhum. A gente testou muita coisa aqui, né? Então faz um pouco mais agora de... Vai fazer quase 3 anos que a gente está trabalhando nesse projeto. A gente começou bem em março de 2020, na real, agora. Eu lembro. Março de 2020, Que a gente começou a formar o grupo, né? Então tinha pessoas que já se conheciam há muitos anos, outros que chegaram de paraquedas, né? E o que você acha que uniu essas pessoas? Porque eu acho que muitas comunidades, elas estão em torno de um ideal religioso. Sim. E outros filosóficos, e vocês, qual que é? A proposta nossa é que é possível juntar pessoas que não têm uma religião em comum, que não são amigos de infância, e que inicialmente não se conhecem. E que não querem ser veganos. E que não quer, exatamente. A ideia é, tipo, tem pessoas que, aqui tem pessoas que comem carne, tem pessoas que não comem, que são veganos, nem que comem produto de origem animais. Então tem uma diversidade de pessoas dentro dessa associação. Aqui eu acho que junta as pessoas o entendimento que fazer a transição para o campo é muito difícil, né? Para quem vem da cidade, né? Para quem quiser fazer a transição para o campo, sozinho é muito difícil. É muita grana, é muito trampo, é muitos desafios. Então, às vezes, você juntar com mais gente, você consegue diluir um investimento, né? Para comprar uma fazenda. Diluir toda a parte de infraestrutura, né? E não estar sozinho, isolado, no meio do nada, né? Correr o risco em grupo, então, vamos dizer. Seria mais isso. Exatamente, de ter uma rede de apoio, de pessoas que estão aí para também se ajudar, trocar figurinhas, trocar ideias e não tá... complexifica, né? Porque até esse ao mesmo tempo que complexifica também. Complexifica pra caramba. Na verdade, não tem uma receita de bolo, assim, mas a gente acredita ainda que mesmo que complexifica pra caramba, ainda compensa. Se unir. Compensa se unir, porque... Tanto para fazer essa transição de forma coletiva, acompanhada e progressiva, né? Porque aqui sempre tem alguém aqui, né? Na associação. Aqui, bom, essa casa que está aqui atrás, então já podemos falar o que, que é. É a sede da associação. Associação Mauê? Mauê. Ou... Essa é Mauê. A Mauê. Que tem uma casa que existe há mais de 60 anos, que já existia quando a terra foi comprada. Foi comprada, né? Que a gente reformou. E atualmente é a sede da associação. Então, quando as pessoas estão indo fazendo suas casas individuais, ficam aqui. Ah, elas podem usar isso aí de exatamente, apoio, né? De espaço de transição, que a gente... tem pessoas que ficaram morando meses aqui, depois mudaram para a cidade mais perto, para ter um pouco mais de privacidade. Tem alguns quartos aí, né? Cinco quartos. São cinco quartos. Então é bem grande, assim. Tem uma cozinha. Tem uma cozinha comunitária, tem... Então é uma base legal, né? Para quem quiser pensar ainda, tipo, fazer a transição devagar, já tem essa base para ficar aqui na área rural, sem precisar, necessariamente, alugar alguma coisa...
fora da associação, né? Entendi. Uma base de apoio. Ô Jerome, qual que é você como pessoa, como indivíduo, né? Uhum. Qual você vê o maior desafio dessa coisa de estar envolvido nesse projeto? Então, são muitos desafios. Não, mas o maior, o que você acha, cara, que é o mais complicado, que já te fez disso, pensar, cara, será que eu continuo? Não, acho que o maior desafio, não sei, tá ligado? É o humano. É um pouco, é caricatural de falar isso, né? Sempre é o fator humano, porque as coisas técnicas acabam se resolve, né? Mas o humano nem sempre. É, porque é o mais imprevisível, é sempre o mais complexo, tem uma série de cuidado que tem que ter num projeto coletivo, né? É, mas eu, pelo menos, isso é minha visão pessoal, assim, dentro desse método que a gente está desenvolvendo, a Amauê é o primeiro projeto, é de pensar que a ideia não é de morar juntos, não fazer uma república na roça. Ah, isso então, isso é importante. Não, não tem nada a ver. A gente não é para as pessoas comer junto, dormir em quartos pertos e ficar, tipo, tomando café da manhã junto, almoçando junto, jantando junto, trabalhando junto todos os dias. Isso a gente sabe que vai dar treta pra caramba, a convivência vai fazer com que o projeto vai, provavelmente, ter alta chance de estourar. Então a gente acha que é mais uma ideia de ter uma rede de vizinhança, de pessoas vizinhos, próximos, que podem se ajudar, que podem fazer projeto juntos, se elas quiserem, elas não são obrigadas a fazer projeto juntos, né? É mais assim, vizinhos que têm pontos em comuns, onde não tem divergência muito grande. Tão graves a ponto de desprezar o outro na hora da necessidade, né? Já tem meio que um filtro a ideia, né? De ver que, tipo, dentro de um grupo que... um grupo de pessoas que decide comprar uma terra junto, já teve um processo de alinhamento, de filtro, né? Então, eu estava conversando ontem, né, com a Débora e o Vitor, justamente isso. Que eu imagino, né, que sempre a primeira coisa deveria se perguntar por que que eu estou querendo sair da cidade para me fixar na zona rural e me juntar com outras pessoas, né, para a gente formar alguma coisa que seja facilitadora para a vida de todo mundo. Uhum. E aí eles me falaram desse termo, alinhamento, né? Alinhamento. Esse nome eu achei importante, porque é o primeiro filtro que vai ter, não é isso? É, o alinhamento... Quer falar sobre alinhamento? Tipo... O alinhamento é que, infelizmente, a gente viu muitos projetos não fazem. Achou uma terra maravilhosa, faz um chamado no Facebook, na internet, junta um pessoal, preenche um formulário, as pessoas já topam junto, botam se dinheiro. Se tiver a grana, tá dentro. Já faz um investimento, mas as pessoas não se alinharam sobre alguns princípios básicos, assim, sobre qual vai ser o nível de comprometimento com o coletivo. Vou ter que dedicar 5 horas por dia para o coletivo, 2 horas por semana, não preciso dedicar nada, vamos terceirizar algumas coisas para não ficar responsabilizando as pessoas da associação. Então, o alinhamento é o respeito de substâncias psicoativas, se vai ser tolerado, proibido, sobre animais domésticos, pode ter... São alto. É, porque cachorro dá muita treta em projetos coletivos, né? Então, por causa de latir, barulho principalmente, né? Comer galinha do vizinho. Comer galinho, mexer morder. Com horta, morder, é uma fonte de infinita muito conflito. De tretas de possíveis. Atriz, Então, o alinhamento é para que as pessoas entrem no projeto sabendo minimamente... com a visão do grupo, né? Então a gente sugere as pessoas fazerem uma carta de princípio de forma coletiva para as pessoas entender melhor assim o que está alinhando o grupo. Eu acho que entender melhor o que ela quer. Antes de mais nada, eu vejo que a pessoa precisa saber o que ela quer para depois querer se juntar com outras que também sabem o que querem. Não sei, é assim que eu vejo. Eu não conheço, estou dando um mau chute aqui. Não, total. Mas eu acho importante. O processo de alinhamento, na verdade, ele é uma redução de danos, né? Permite que pessoas que não têm nada a ver com o grupo, que está se formando, saiam antes de ela entrar e depois de um antes ano de ela entrar, né? Estourar e querer sair e tal. Então, é uma redução de danos, mas também não garante 100%. Não garante que a pessoa depois vai mudar de ideia, vai entender que o que ela queria era alguma coisa diferente. Escuta, na prática, esse alinhamento, eu acho que é importante falar disso. Uhum. Como é que funciona? É o primeiro contato com vocês, já entra para alinhamento, é isso? É, no caso aqui foi feito online, né? O alinhamento foi feito à distância. Tá, mas por causa da Covid, né? É, na outra associação, que é aqui do lado, foi feito também praticamente online também, através de várias reuniões. E... foi dois processos diferentes, mas a ideia é de ter um processo padrão, sistematizado de alinhamento. E acho que o alinhamento, a gente sempre pensa nisso. Ele não pode ser demorado demais, porque se as pessoas ficam conversando 2 anos sobre como que vai ser, já desiste. Mas um alinhamento não é individual? É coletivo. Ele começa coletivo? É, a ideia é que seja um alinhamento coletivo. Assim, das assim todo mundo vai escutar você dando a resposta para aquela pergunta, é isso? Na verdade, a ideia de
ter alguns formulários, né, para compartilhamento de algumas informações sobre esses temas que te falei, animais domésticos, substâncias Tá, mas então, mas psicoativas, a minha geração de dúvida é assim, renda. você faz isso, o casal faz isso na casa dele e entrega para vocês, ou já faz junto com o grupo? É isso que é a minha pergunta. A ideia de fazer junto com o grupo. Já direto, É, a porque gente tem um daí... formulário padrão, que é onde as pessoas preenchem todas as informações. E depois a gente disponibiliza essas informações para um grupo. E o grupo vai decidir internamente como que vai ser, se vai ser através Ah, de o encontros. grupo decide. Exatamente. A ideia é que Ah, seja um entendi. grupo. Foi assim que aconteceu no Canto da Jurema, né? O grupo decidiu o seu processo de alinhamento. E a gente iniciou acompanhando e depois eles tomaram a iniciativa de terminar esse processo. Aí a gente sempre fala que ele não pode ser demorado demais, porque aí muita gente acaba desistindo e indo embora, porque o projeto não vai vingar. Se a É. gente conversando, conversando e Eles não. querem a prática logo, Aí né? fica uma coisa desgastante também, né? Ficar Verdade. com ansiedade que o projeto acontece. Não pode ser rápido demais, porque as pessoas não tiveram tempo de sentir, de se conhecer, de entender, né, as personalidades dos outros, ver realmente se não tem expectativas muito diferentes, porque isso pode entrar em choques no futuro. Então a ideia de não pode ser, sei lá, 2 meses é muito pouco, 1 ano e meio talvez seja demais. A gente sugere que seja entre 6 meses e 1 ano, no máximo, Tudo esse isso? processo. A minha ansiedade aqui já tá achando muito É, longo. 6 meses é bom, porque você consegue vir mais de uma vez na Terra, sentir o lugar também, porque além das pessoas, o que importa é o lugar, né? A Terra, a distância com a cidade, o acesso, a vizinhança, entender o contexto local, porque alguém que tem, o que a gente estava falando mais cedo, numa vida, num projeto coletivo como esse, a ideia de as pessoas não ficar aqui 24 horas por dia, 7 dias por semana, sem nunca da propriedade, ainda é de ter uma interação com o território, né? De fazer projetos com o território, né? Com pessoas locais, nativos, com os outros novos rurais na região, porque como eu te falei mais cedo, a nossa visão é que a Ecovila é uma, a gente enxerga muito ela como uma ferramenta de desenvolvimento territorial rural e não só como um projeto residencial. Então, de pensar muito como a Ecovila pode incubar projetos. Né, ela pode juntar um recurso para poder incubar iniciativas locais, ela pode incentivar. Aqui tem muita terra, por exemplo, à disposição para projeto agrícola. Não só para as pessoas da associação que compraram cotas, é para qualquer pessoa do território pode chegar com um projeto, ser aprovado e produzir aqui na terra coletiva, incubando iniciativas de produção regenerativa, de reflorestamento e tudo mais. Tá certo. Ô Jerome, você é francês, talvez algumas pessoas já É. tenham percebido pelo sotaque. Eu queria saber, você, criança, você se imaginava nesse lugar aqui? Você já tinha algum germezinho de alguma ideia que te fazia pensar que você ia desembocar aqui? É muito difícil. É, acho que não, na verdade. A pergunta podia ser diferente. O que você queria ser quando adulto, quando você era criança? Olha, eu não sei muito bem. Eu Não tive várias sabe. ideias, mudei várias vezes. Acho Mas que. você não lembra de você criança querendo ser médico, bombeiro, Não, não. nada? Acho que não tinha ideia muito predeterminada, não, mas acho que me ver nessa situação, acho que não. Não. Estava muito urbano, né? Eu nasci e cresci numa cidade média na França, eu morei até 23 anos na cidade, né? Eu morava aqui em São Paulo primeiro, né? É. E aí mudei para a roça há 3 anos. Então fiquei na cidade grande muito tempo. Então não venho de uma família que tem fazenda, que tem sítio, Sei. não tem essa vivência rural, nem na França e no Brasil uma coisa Ah, mas uma recente. cidade pequena na França, vocês estão muito perto Ah, ali mas das atividades rurais, né? mas não estava numa cidade pequena, estava numa cidade de 500 mil A habitantes. média. É, Ah, já tá. era média, É. então eu ia para o rural só para fazer trilha, mas não Tá, era conseguia um mexer ambiente com de lazer, produção. não era É, de. exatamente. Tá Totalmente. certo. Então, e hoje, assim, o que que te fez querer sair da cidade, né, e buscar esse ambiente rural? Que eu imagino, você pode confirmar ou não depois, que eu acho que é mais para um equilíbrio e para sua saúde mental, espiritual, psicológica. Também, com certeza. É, com muita gente que você, né, entrevista e visita, muita gente não aguenta mais o modo de vida de consumo individualista, competitivo, com pouquíssima qualidade de vida, pouquíssimo tempo livre. Então tinha tudo isso, óbvio, né? Tinha uma outra necessidade que eu senti que quando eu tinha 22 anos, 23 anos, eu comecei a estudar bastante algumas questões relacionadas a questões ambientais. Mas por que que te chamou a atenção Porque isso? sempre fiquei curioso, sempre, eu estudei geografia e urbanismo na França, assim, né? Ah, Mas tá. eu com 22, 23 anos comecei a ter uma, como a gente fala, de alfabetização ecológica.
comecei a entender algumas problemáticas globais, tipo o pico do petróleo, mudança climática, colapso da biodiversidade, e comecei a entender essas coisas, e comecei a estudar essas Por coisas, seu interesse por próprio. meu interesse próprio. E É. aí, na verdade, comecei a ler muito livro, ver muitas palestras, documentários na internet, e começou a entrar num buraco, né, e você realmente, a partir de um certo momento, teve uma tomada de consciência que o modo de vida urbano, industrial, globalizado, não tem futuro. Esse modo de vida vai colapsar nas Tá. próximas décadas, e isso deu uma certa angústia, pessoal. O que eu estou fazendo? Eu não Então sei foi um bater um caminho prego. intelectual, Foi né? um caminho intelectual. Além do Né? fato que eu estava percebendo uma qualidade de vida urbana muito baixa, assim, com pouco tempo livre, uma alimentação ruim, muito consumo, muito Confirmou que você excesso. estava vivendo o desprazer de morar na cidade. Pode ser? Eu enxerguei que, tipo, a nossa cidade estava rumo a uma mudança de paradigma nas próximas décadas, devido a essa convergência acelerada de crises, assim, ambientais, climáticas, energéticas, e que precisava se mexer, fazer alguma coisa, né? Não olhando o Titanic afundar e É. ficar continuando como se E procurar a boia só, nada né? tivesse acontecido. É. Enfim, eu comecei a me questionar, comecei a entender com 23, 24 anos, nem sabia bater um prego, não sabia reconhecer uma planta, não sabia fazer nada com minhas Ah, é? mãos. E não t... e, e, Interessante. daí Quantos eu anos você comecei. tem hoje? Eu tenho 30. Então 30. já faz alguns anos que eu estou nessa caminhada. Aí eu comecei a pensar o que fazer, né? Eu morava em São Paulo na época. Aí eu comecei a estudar, comecei a pensar em projetos de divulgar informação. Eu já pensei em montar um canal YouTube para falar dessas questões, para compartilhar esses medos, né, de eco-ansiedade, como a gente fala, né, de... Eco-ansiedade, termo novo pra mim. É mesmo? É, eu não É. conhecia. Na Europa tem muita gente que sente isso agora, né? Tem uma tomada de consciência que aumenta muito, né, de anos em anos, a respeito dessa mudança de paradigma que a minha geração vai viver, né? Pelo menos a gente, eu não acredito que com 70 anos, Já não tenha mudado, né? cara, vai mudar profundamente. Já está mudando muito rápido, olhando o que está acontecendo, o que aconteceu nos últimos 4, 5 anos. A gente já está num processo de colapso, assim, se você for olhar questões, né, energéticas, climáticas, econômicas. Então a gente está numa mudança de paradigma, que está sendo muito rápido, na verdade, se a gente for olhar agora o que aconteceu nos últimos até 10 anos. E olhando a partir das previsões, acho que é um processo que já está em andamento, né? Então, a Rizomar, a associação onde eu trabalho, que faz esse trabalho de acompanhamento, incubação de ecovilas, nasce um pouco dessa premissa, assim, né? A nossa sociedade industrial e urbana, ela está fadada ao colapso por questões, por uma série de convergência de crises, assim. Então, a ideia de como antecipar essa desurbanização que a gente acredita que vai chegar, que a gente quer ou não, e pensar ela de forma mais regenerativa, pensar em vida mais comunitária, né? Porque sozinho ninguém faz nada, né? A autonomia ela se ganha só com coletivos, né? Tem muitos canais no Brasil, até alguns que eu gosto, mas sobrevivencialista, não sei se você conhece Eu ia alguns. falar esse nome, será que ele vai falar disso? Cara, eu sigo alguns, assim, mas eu acho que eles são muito focados numa propriedade privada, na família, É isso, na alguém salvação individual, no né? seu buraco, fazer estoque de comida, comprar arma. Eu acho que para mim é uma ilusão isso de resiliência. Você não faz nada sozinho, tem que estar integrado numa rede territorial e num grupo maior. Por exemplo, ainda mesmo que eu fiz muito voluntariado, É. cursos e tal, não sei fazer muita coisa na roça. Eu preciso de um grupo. Sozinho eu vou morrer, não vou conseguir Legal. fazer nada. É, você está falando com uma abelha, né? E abelha, nada, ninguém melhor que uma abelha para saber que não funciona sozinho, Não, exato, é a cooperação, né? né? Então, a gente perdeu essa capacidade de cooperação, né? Então, na Rizomar, a gente acredita muito que propriedade coletiva rural, enfim, a ideia de não que seja projeto sobrevivencialista, né? De pessoas querendo fugir do colapso, se juntando, fazer arca de Noé, né? É. A ideia não Não é essa é Arca também. de Noé. A Eu acho ideia de que ter isso é qualidade de importante. vida, porque se não ficar um projeto sobrevivencialista, só que ao invés de ser uma família Isolacionista, né? isolada, Daí, é. ficar um grupo maior, mas que pensa em sobrevivência. A gente não quer sobrevivência, a gente quer continuar a viver com qualidade. Então a ideia de não ter esse foco só de resiliência alimentar, energética e tudo mais, mas pensar também em projetos que onde as Envolvam pessoas os vizinhos. envolvem os vizinhos, E envolvem envolve a cidade, envolve o país, o planeta. Exatamente. E aqui a gente gosta muito de trabalhar na escala da biorregião, que a gente chama, né? Que a biorregião é o território que é delimitado
a coerência cultural e social, né? Sentimento de pertencimento, aqui a gente está na Serra da Mantiqueira, por exemplo, né? Então, você como francês, você consegue isso, não? Sentimento de pertencimento? Eu consigo, com É. algum depois de 3 anos Você aqui. esquece que você Ah, esquece. esquece. Esquece totalmente. Além do fato que eu esqueço, às vezes eu tenho, quando eu volto aqui na Serra, eu tenho a sensação de voltar em casa, assim, porque você cria a relação de afeto com o território onde você mora, fazendo trilhas, caminhando, plantando, vendo pôr do sol, né? Enfim, a relação de pertencimento com o território, ela se cria com um afeto ligado a uma vida cotidiana, né? Legal. Então, aqui eu, enfim, eu tô sentindo, mas a ideia nossa de pensar muito numa escala também territorial, né? Que a ecovila ela pode se desdobrar depois em parcerias com a prefeitura, com fundações que atuam já no território, para não também querer reinventar a roda aqui porque somos muito fodas. Não, às vezes tem um monte de projeto rolando, super interessantes, e às vezes só se Se juntar, juntar a esses projetos que já movimentar a estão roda. funcionando, né? Exatamente. Legal. Bacana. Escuta, você mora onde hoje, Jerome? Então, na verdade, assim, eu morei nessa casa comunitária 1 ano e meio, que na verdade, né, a gente estava acompanhando o projeto na fase inicial, e eu não tinha, eu morava aqui na casa comunitária da Associação Mauê. Vamos dizer, há 3 anos vocês só tinham o terreno e essa casa aí É, cai nos pedaços. isso, É. que já estava bem pior, Estava né? bem hora Já ainda. melhorou bastante. Eu morei aqui, agora eu moro metade da semana em Caxambu, né, que é a cidade mais perto aqui. Se aluga lá um como Eu para alugo com uma amiga, a gente tem uma casa compartilhada e eu tenho um quarto lá na cidade. Mas eu fico a outra metade da semana numa outra associação que se chama Canda Jurema, que é do outro lado do morro, não Que é sei se dá onde para você ver. vai construir a Esse sua ano, casa. exatamente. Que você está decidindo qual técnica de construção você vai usar ainda. Ainda estou pensando se vai ser de tijolo ecológico, tijolo modular, como chama, né? Enfim, estou ainda estudando, mas a ideia de morar, né, para fazer a transição para a segunda metade do ano nessa outra terra que foi comprada o ano passado. Aquela lá é posterior, a Jurema é posterior à Mauê, onde É, nós estamos. um ano mais recente, mais ou Um ano menos. menos, É né? um pouco mais, 1 ano e meio, né? Aqui foi Tá. comprado, na verdade, oficialmente meio de 2020, lá foi final de 2021. Então tem 1 ano e meio, mais ou menos, de diferença. Lá um pouco mais novo e um grupo que no futuro vai ser um pouco maior, vão ser 16 famílias, aqui são 12 famílias. Cada módulo familiar é quanto? Então, na verdade, o direito de superfície, que a gente chama, né, aqui de 3 mil metros quadrados, lá é 2.500. Tá. Mas, na verdade, tudo é da propriedade da associação. Não um Entendi. loteamento, É, não um mas o de condomínio. uso é 2.500 lá É, e 3 aqui, né? isso, basicamente isso, as medidas, mais ou menos isso, assim. Uma família pode comprar 2 módulos? Não. Pode. Pode? Ah, tá. É possível. É possível. Ninguém fez ainda até hoje. Na verdade, aqui foi feito no início para viabilizar a compra da associação. Tem pessoas que compraram Ah, tá, para mais viabilizar. cota do que necessário, como se fosse um investimento, e Para venderam depois depois, revender, né? justamente para que a terra seja comprada logo e não ficar tipo demorando meses e meses e meses antes de juntar o dinheiro, assim. Mas depois, enfim, a ideia é que já é muita coisa, 3 metros quadrados, né, para cuidar para uma família sozinha. Ah, é bastante. Dá para fazer Nossa. atividade lucrativa e dá para você usufruir, dá para você ter lazer e É, trabalhar. e a ideia é que aqui as pessoas usam as áreas coletivas, né? Elas são feitas para ser usadas. Aqui 90% da terra é coletiva. Ah, 90% Mais é de coletivo. 90%. Mas o que que pode ser feito na área coletiva? Pode ser feito empreendimentos assim, de Pode. plantações e criação de animais? Com certeza. A gente tem um documento que se chama Diretrizes de Ocupação, né? Que norteia toda a ocupação da terra coletiva, assim. Então, tem glebas coletivas para produção mais intensiva, outras para produção mais extensiva, tipo madeira, plantar árvore para ter madeira daqui 40 anos, 30 anos, né? Uma coisa que você não vai poucas vezes. Tem Isso outras áreas mais propícias para já está pecuária. projetado, A planejado? gente faz uma proposta de zoneamento e aí depois as pessoas elas têm que propor projeto para ocupar essas áreas. Ah, tá. Então ainda está em fase de. Tá tudo no início Está ainda. tudo no início, Não tá. tem muita projeto de produção ainda aqui, porque as pessoas estão Chegando. chegando, ainda tem casas sendo construídas, né? O primeiro ano a gente só fez o diagnóstico, a gente não começou abrindo estrada, né? Entendi. Então, isso era outra pergunta que eu ia fazer. Já tem casas que estão com moradores. Aqui na Mauê tem e lá na Jurema também, é isso? Então, aqui na Mauê tem 5 casas que estão ainda sendo finalizadas. Então ainda não tem, tipo, uma na verdade já tem gente que mora, que é o Victor e a Débora, né? Só que. Ah, o Vitor e a Débora, É, tá.
Aquelas cabaninhas que eu fui lá Aquelas hoje. cabanas, exatamente. Mas as outras ainda não são 100% terminadas, então as pessoas ainda não moram. Mas na Jurema ainda não tem casas individuais. Tem duas casas coletivas que já existiam há Ah, décadas. tem duas casas coletivas É lá. menor que essas aí, que é essa aí, que é da Mauê, mas tem duas casas que ainda as pessoas, por enquanto, moram de maneira provisória. Tá, então essas pessoas que eu vou conhecer lá, elas estão alojadas nessas duas casas. Exatamente, elas estão morando Ah, lá nas interessante. casas coletivas. É provisório, não é para durar muito tempo, não. Ah. Porque senão também ninguém aguenta, né? Ficar Não a muitos casa, anos. a moradia das pessoas, né? Você fala, é. Uhum. E elas estão provisoriamente para que elas possam planejar direitinho e executar a construção da casa delas, é isso? Elas acabaram de escolher agora as áreas individuais, né? A gente estava nesse processo. E agora, a partir, né, desse ano, na verdade, em maio, depois, né, das chuvas, as pessoas já vão poder começar a construir. Aí, para poder construir, tem que apresentar um projeto para a associação. E a associação aprova, né? Porque se alguém quer fazer uma casa de 5 andares de concreto armado, não dá, Não, né? não, não. Aí, mesmo que cada um pode ter uma certa liberdade, né, de ocupar suas áreas individuais, tem um regimento interno, tem uma aprovação necessária da associação. Não dá para sair construindo sem avisar ninguém, porque a posse é coletiva, né? Aí, se alguém um dia, sei lá, quer fazer alguma coisa fora da lei, quem penalizado pode ser a associação. Então, a ideia é importante que a associação aprova os projetos, mesmo nas áreas individuais, Tá para não ter certo. problemas. Agora, por exemplo, vamos dizer que eu quero construir minha casa com bloco, ferro e cimento, né? E queira plantar não orgânico, nem sistema de permacultura. Você acha que vai ser aprovado ou não? Depende, assim, a ideia Vai de não... depender do coletivo. É, mas a ideia de não ter regras demais, porque se tem um Uma código de proibição, obras né? de 60 páginas, que tem que ser telha de tal método, tem que ser tijolo assim assado, de tal cor, ninguém vai respeitar, porque ninguém vai ler um documento de 60 páginas e se lembrar de tudo. Então a ideia é que tem algumas coisas de bom senso, assim, tipo, se a pessoa quer fazer uma casa de alvenaria convencional, ela tem que ter um bom motivo para fazer uma casa Ah, assim. vai Ah, ter que argumentar com. tu reaproveitando material que estava no lixão, que alguém desmanchou uma casa, então em reciclagem de um Tá. material, aí talvez justifica, né? É. Se alguém, também a mesma coisa com a ideia de que ninguém usa veneno agrotóxico, nem planta transgênica, nem insumos químicos e tal, É mas... mais um desejo do que uma imposição. Na verdade, sobre esse aspecto, não pode, realmente, Ah, esse é uma usar... imposição, então. Geralmente, a associação não deixa a pessoa usar plantas transgênicas nem usar agrotóxico. Mas, assim, em termos de obra, a ideia é que a gente pensou nesse sistema. Tem que ter 5 associados, fora de você, né, validando sua obra, Tá. seu projeto de casa. Se tem 5 que deram um ok, você pode construir. Se alguém falar não, porque não gostei de tal coisa, acho que vai prejudicar, não sei o quê, aí tem que Conversar de novo. para essa pessoa aprovar e você não ficar paralisado. Enfim, Legal. A ideia é que esse compartilhamento, né, dos projetos para o resto da associação é para se ajudar também, para ter mais feedback, uma rodada de... As pessoas podem dar algumas ideias de melhorar. Não, você pensou fazer de tal forma, essa telha, acho que vai ter que ser um outro, porque dura mais e mais barato. Então, a ideia também de as pessoas se ajudar, não ir para engessar os projetos. Né? Não é isso a ideia, porque senão também fica impossível, né? Tá Fazer certo. alguma coisa nas áreas individuais. Ô Jerome, e a coisa, eu perguntei da maior dificuldade, e a coisa que te dá mais prazer, que quando você levanta de manhã e fala assim, ah, que bom que tem isso. A coisa que dá mais prazer para mim, assim? É. Aqui, nesse projeto, né? Não sei, assim, depende muito dos dias, assim, não tem uma coisa que sempre... Mas acho que o que me dá mais prazer é de ver que tem coisa acontecendo, né? A gente começou Que tá aqui, andando. que tem gente se movimentando, que tem, agora, juntando as duas terras, já dá quase 100 hectares, né? Então, que uma é 48, a outra é 50, então, que já tem, tipo, grandes áreas que já foram compradas para ser protegida e regenerada, que tem... No final, no total, somando as duas comunidades, tem, sei lá, mais de 40 pessoas que já estão se movimentando e energizando projetos de impacto socioambiental positivo. Assim, o fato de ver isso acontecendo um dia após o outro me dá um certo prazer. Sim. Nossa, eu não fiz isso, não gastei meu tempo à toa. Tem alguma coisa Certo. Acontecendo, serve para alguma coisa. Entendi. Talvez seja isso, assim. Então, se esse projeto tivesse idade comparado com o ser humano, ele seria uma criança, um adolescente, um adulto? Acho que ainda é uma criança, viu?
Não é um embrião. Não, não é um embrião, não. O embrião é quando tá no papel já ainda. Já saiu da barriga da mãe. Não, acho que já... Acho que a partir do momento que a terra tá comprada, já nasceu. Já teve o parto, né? Já é o parto. Acho que o parto é a compra da terra, assim. Assina a documentação e o parto. É. Aí, acho que agora tá mais uma fase de... Acho que... Eu não sei, mas eu acho que no caso da Mauê, passou a fase de mortalidade alta. Que é até 3 anos, sabe? Onde o bebê tem alta chance de morrer porque tá muito frágil. Ah, acho que já passou. Já passou. Acho que teve momentos, assim, às vezes um pouco tenso e tal, mas de forma geral foi indo com também altos e baixos, não foi, foi sinuoso, né? Mas acho que agora passou. Agora, tipo, tá mais uma fase de criança pequena. Acho que eu projetei em, o quê? Quase 2 anos e meio, 3 anos. Talvez muito seja recente. Isso. É, talvez a idade da criança. Corresponda mesmo é, a relação biológica, por né? Aí, é. Legal. Bom, já te atrapalhei bastante no não, seu serviço. Boa. Você tava, tava cortando fazendo... um pé de limão que secou, né? É, não, tava fazendo uma coisa que eu vi hoje que esse limoeiro caiu, aí eu fiquei com vontade de tirar os galhos pra. E vou ter que arrastar. Tipo, a gente tem uma machado que quebrou, então vai ser bem difícil de cortar. Mas. Bom, a próxima vez que eu vier aqui, se eu quiser trazer um presente pra vocês, eu já sei o que eu vou trazer. Machado. Um machado que funciona, é, né? Nossa. É bom, né? Ô Jerome, eu não sei o que eu vou fazer ainda com esse vídeo. Talvez isso já tenha uma conversa com reflexões, né? Já ficou bem interessante. Se as pessoas quiserem informações, a gente coloca aqui na descrição do vídeo. Vai ser o quê? Vai ser um e-mail? Vai ser um telefone, um WhatsApp? O que, que é? A gente tem um site e um e-mail. É um e-mail, mas... É, um e-mail, site também, com algumas informações. E tem o Instagram também. Ah, tem o Instagram. Pelo direct de Instagram, conversa também. É, pelo chat do Instagram, por e-mail, pelo site... É, meu Instagram tá bem. A gente tá bem ativo, a gente coloca bastante informações aí no Instagram. Legal. Com uma certa frequência. Então vocês estão aqui no sul de Minas Gerais, a quanto? 10, 15 quilômetros de Baipendi, é isso? Isso, acho que 14 quilômetros de estrada de terra. 14 quilômetros de terra. É, mais ou menos. Aqui o bairro chama-se São Pedro, é isso? É, São Pedro. São Pedro. Costuma falar de São Pedro, é. Então, tomara que São Pedro ajude vocês, mande com chuva sempre no momento certo. Nossa, demais. Falou, Jerome. Obrigado. Valeu, Chico. Se você lembrar de alguma coisa para falar, depois você me chama. Ah, demorou. Eu, assim, eu não me vejo fazendo outra coisa. É muito louco, assim, que às vezes o desafio, ele... Coloca a gente num lugar de, ai meu Deus. É isso mesmo, né? É isso mesmo, vou desistir agora. É. Mas eu não me vejo fazendo outra coisa. Porque quando é gratificante quando a gente vê o resultado, assim, o impacto, as pessoas se juntando, as pessoas se mobilizando, as pessoas fazendo acontecerem coisas que a gente fica imaginando só e criando, e aí do nada aquilo brota. Então, das comunidades que a gente fez nascer aqui, já saíram projetos incríveis com a comunidade, sabe, com o entorno, com os locais. Isso que me dá pra ver a rede se criando. E aí falando, tá, beleza, então alguma coisa tá dando certo. a gente não sabe o que a gente tá fazendo, mas a gente... Mas tá gostoso. Mas tá gostoso, mas tá tipo, funcionando, tá movimentando, tá transformando, tá regenerando. Então... Eu não sei se você vai querer responder essa pergunta. Se você não quiser, você pode falar não. Uhum. Tá. O que você falaria para algumas pessoas que acham que Ecovila é furada, não tem nada a ver? Que talvez você já passou por esse momento também, não sei. Eu já. Não, eu acho que eu nunca... Engraçado, né? Tipo, eu nunca tinha pensado em morar em Ecovila antes de... Você sabia o que era uma ecovila antes? Eu sabia que existiam ecovilas, né? Você achava que não era pra você? Eu nunca tinha pensado nisso. Nunca passou pela minha cabeça, ah, vou morar numa ecovila. Eu sempre falei pros meus amigos, ah, um dia a gente vai juntar todo mundo e morar todo mundo junto. Sempre tive esse espírito assim, ah, gostaria muito que todo mundo morasse junto um dia. E eu sempre quis ficar sempre junto da minha família, sabe? Ah, vamos construir um monte de casinha num terreno só e morar todo mundo junto. Sempre tive isso. Uhum. Bom. Mas. Você não pensou numa ecovila, mas não tinha esse nome só. Mas não tinha esse nome. É. Era sempre um desejo, assim, de ter as pessoas que eu amo próximas. Mas o que eu diria é. É, eu ia te perguntar, você fugiu da pergunta ou você não quer responder mesmo? Não, eu acho que. Eu até falei na live lá, né? Eu acho que o ponto é, existem e estão acontecendo.
Algumas dão errado, algumas dão certo. Então, eu diria, se você tem vontade de estar numa ecovila, faça um movimento... Espreme o limão. Espreme o limão. Faça... vá em algumas, tem algumas vivências antes também, até para você entender qual que é a vibe, porque cada uma é muito diferente. Sim, cada uma tem uma personalidade. Tem uma personalidade. Pode ser que você entre numa, não goste, acho que não tem nada a ver, mas é por conta daquela configuração. Outras são diferentes. Uhum. Tem que testar. Não é fixo, né? Que a gente fala, você não precisa achar que é pra vida inteira. Ah, eu entrei numa ecovila, agora eu fiz um pacto de sangue. Ah, isso é legal também, né? Fiz um pacto de sempre sangue. Sempre é possível dar um passo atrás e sempre é possível ir pra outro lugar. Então, você sempre tem a opção de desistir, de mudar a sua vida de novo. Claro, se você é jovem é mais fácil, né? Mas você é jovem. Mas eu sou jovem. É. Mas se eu estiver falando pra alguém que não é tão jovem assim, é. Um jovem mais maduro, então essa questão pode pegar um pouco mais nessa coisa de... Ah, porque agora eu tô definitivo, botando... né? Falar, agora eu não quero mais mudar, agora porque eu não aguento mais. Exato. Então busque ecovilas que estejam também afinadas com o seu propósito de vida, né? De exato. Repente. E que possam te dar esse suporte também, né? O suporte que você precisa. O que mais você quer saber? O que mais que eu quero saber? Bom, eu quero saber tudo. Você quer saber tudo? Uma ecovila é viável? Vocês não acreditavam, né? Não. E agora vocês estão imersos nesse projeto aí. Então, em vários projetos. Vários projetos, que um deles é a ecovila. O que que mudou? O que que vocês fizeram de diferente das que vocês não acreditavam? A gente meio que tentou entender tudo que dava errado e tudo que dentro da nossa concepção é dar certo. Uhum. Né? Do tipo, como eu falei, ecovila é um jeito de juntar gente e dinheiro para as coisas legais acontecerem no território. Então, para algumas pessoas ecovila dar certo é ela viver no mundinho dela e fugir da realidade na volta dela. Para nós não. Uhum. Né? Então, a gente tem experimentado, através de experiências passadas, a gente fez tipo todo um levantamento, uma visualização do que podia dar errado e o que a gente podia fazer para tentar evitar que desse errado, uhum. né, daquele jeito. Porque, assim, os problemas vão acontecer, as coisas vão dar errado. Nada vai sair como planejado, né? Você falou uma coisa importante ontem, que vocês também estão no processo de aprendizado e que vocês fazem saber aos outros que é também um aprendizado para vocês, né? Uhum. Que vocês não têm uma solução pronta. Exato, isso não é um... Não é uma receita de bolo. Não é um pacote fechado. Não é uma receita de bolo, exato. É simplesmente vamos tentar aprender com os erros do passado para a gente cometer os erros do futuro, né? A gente está experimentando, a gente não sabe de nada, entendeu? A gente só está criando lugares em que a gente possa experimentar novas maneiras de errar. Uhum. Novas maneiras de acertar. Ou de acertar, né? Exato. Preferência também. Exato, exato. Escuta então, aí já existem dois núcleos, né? Aqui em Baipendi já são dois. Porque vocês acompanham em outros lugares também, é isso? Sim. A gente acompanha outras... Hoje, 14 projetos, 15 projetos. 15 projetos similares a esse aqui? Não. Os únicos que são assim, exatamente do jeito que a gente pensou, né? Que a gente que encontrou a terra, a gente que juntou as pessoas, a gente que... capacitou as pessoas, elas estão comprometidas, elas têm um vínculo com a nossa organização de comprometimento com o que a gente está pensando em fazer. Para a nossa região. São as pessoas, né? Que, vão dizer, compraram a ideia. Compraram a ideia toda da ONG do começo ao fim. Uhum. Aí com essas experiências, a gente fornece partes desse aprendizado e dessa experiência que a gente ganhou, seja na parte jurídica, de planejamento de ocupação, a parte de capacitação, alinhamento das pessoas... todas essas pequenas questões que a gente foi entendendo como fazer para ajudar a dar certo, uhum. a gente tem oferecido para outros projetos de ecovila no Brasil. Ah, legal. Então daí a gente acompanha vários outros em áreas diferentes, né? Tá certo. Mas não necessariamente com a ideia toda. Legal.
Ô Vitor, tem uma coisa que quando eu perguntei para vocês, né, anteontem, como é que as pessoas chegam até vocês, né? Uhum. E a gente conversou sobre o alinhamento. Sim. Eu queria que vocês falassem, né? Pode falar como que elas chegam, a gente pode até dizer onde que acha vocês, né? Além da descrição do vídeo. E aí eu queria que você explicasse, né, como é que é esse processo de vocês conhecerem as pessoas e saberem se elas realmente estão imbuídas desse espírito que vocês têm também. Bom, o processo de alinhamento foi a primeira coisa que a gente entendeu que é... ser necessária. Muitas vezes as pessoas se juntam para fazer um projeto desse tipo e falam tipo, ah não, a gente é amigo há anos, a gente se dá super bem. Eu te conheço há... Vai morar junto pra ver como é, né? Exatamente. Né? Sabe aquela história? É. De você sabe? Você sabe se um relacionamento dá certo quando você põe pra morar junto? É. Então, é mais bem ou menos, isso, né? É mais ou menos isso. Só que é isso. Às vezes as pessoas elas têm relação de amizade, mas elas não estão olhando pro mesmo lugar. Elas não têm as mesmas... Elas convivem só tolerâncias naqueles e momentos. Limites de convivência. Uhum. Elas convivem bem de se encontrar, de ser amigas, de conversar. Mas para fazer algo junto nesse sentido, às vezes não é a melhor forma, né? Então é melhor já saber disso antes. Exatamente. E nesse alinhamento vocês conseguem detectar isso, é isso? E não é a gente que detecta isso, é isso. A gente criou um processo que a gente junta as pessoas. De autoavaliação. Autoavaliação e autorregulação, né? Do coletivo e individual. Então, conforme a gente vai fazendo perguntas, conforme a gente vai construindo isso com um grupo de pessoas, uhum, as próprias pessoas vão se dando conta. Se dando conta. De repente, opa, isso aqui não é pra mim. Ou acho que eu vou pra outro grupo. Uhum. Ou, né? Ou não, é isso mesmo. Não, massa, nossa, que legal que a gente se juntou, né? Uhum. E isso vai acontecendo naturalmente, através de um processo. A gente desenvolveu isso na pandemia. Então, a gente tem isso tudo desenhado para se fazer à distância, que é chato. Mas, assim, dá para fazer. A gente tem várias maneiras interativas de fazer isso, através de formulário, visualização. Mas presencial funciona melhor, é isso que você está querendo dizer? Visualização gráfica e tal. Mas no presencial, tipo, uma coisa que a gente faria num processo de 3 a 6 meses, dependendo da disponibilidade das pessoas, tá? A gente faz no final de semana. Legal. com um grupo de pessoas, assim, ao vivo. E é engraçado, Chico, que assim, a gente tem vários jeitos de entrar em contato com a gente, ficar sabendo do nosso trabalho, site, Instagram, formulário. Mas normalmente quem realmente vem trabalhar com a gente é gente que ou conhece o nosso trabalho, ou que nos visita, ou que visita algum lugar que trabalhou com a gente. Assim, se você for ver quem realmente nos procurava, um monte de gente nos procura. Mas quem conhece o nosso trabalho, quem vem aqui, quem participa de um curso nosso, uhum, ou quem visita uma covila que a gente né, assessora, são normalmente as pessoas que realmente buscam e concretizam alguma coisa, alguma cooperação, alguma colaboração, alguma parceria, uma prestação de serviço, alguma coisa desse tipo. Não é quem dá um Google e fala assim, tipo, muitas é covila pessoas, e aí... Isso, um monte de gente aparece, vem, conversa, mas é difícil, é muito complexo, né? Você explicar através, assim, já informando, né? Quando você chega aqui, você mesmo, a gente conversou, a gente fez uma live, você chegou em Caxambu, a gente ficou conversando um tempão, e você só começou a realmente entender o que estava acontecendo quando você pisou aqui, né? Quando eu vi o jeito que você amola a enxada. Exato. Quando eu vi o cabo do machado, eu comecei a entender. Não pode ser só um processo 100% virtual, mas agora a gente está com um projeto que está para sair já, né? Que é um chama de uma incubadora virtual de Ecovilha, né? Que é uma plataforma de conteúdo pedagógico, né, sobre a parte jurídica, a parte de ocupação, a parte justamente de gestão de riscos, plano de mitigação dos riscos dentro de um projeto coletivo, que vai ser uma plataforma online, assim, com um momento de espaço de interações, né, para que não seja só um curso de ecovilha, sabe? Mais um curso de como fazer uma ecovilha. Tá, mas essa plataforma a pessoa vai ter que pagar para participar disso. Porque a gente vai dar. É um a trabalho. A gente tá pagando você... para fazer a plataforma, a gente tá produzindo conteúdo, a gente tá. É muito. É centenas de horas de trabalho que a gente já gastou sem ganhar um real construindo essa plataforma há meses, né? E a plataforma, a ideia de todo o conteúdo pronto que a gente tem, bota lá. Porque aí tem muito conteúdo que a gente tá. Que já foi produzido, que não está sendo disponível para as pessoas. E a ideia de... o Victor falou das consultorias, né? Que a gente chegar a dar para acompanhar
grupos sobre questões jurídicas ou questões de diretrizes de ocupação, como ocupar um sítio, né? Porque a ecovila gera um impacto. Você vai fazer 10, 20 casas numa fazenda, uhum. se for mal feito, pode ser uma catástrofe, né? Com uma boas intenções, mas pode ser pejorativo para para os ecossistemas naturais, prejudicial até para o entorno e tal. Então a ideia nessa plataforma é as pessoas possam também trocar figurinhas, as pessoas que têm projetos em andamento, elas mesmas produzir conteúdo, compartilhar um regimento interno que foi elaborado para as outras pessoas. Você podia estar me vindo assim, fazer uma rede social ali dentro. É uma rede social. É uma rede social de ecovila. Ah, beleza. Tem muitos grupos, Facebook sobre isso, grupo WhatsApp, mas é muita gente nada a ver. E tá disperso, né? E a ideia de ter realmente pessoas focadas nisso, assim, né? Então a ideia é que seja realmente uma incubadora, porque tem comunidade de aprendizagem, né, com conteúdo, comunidade de trabalho, para as pessoas até pensar às vezes em projetos juntos, né? Às vezes tem ecovilas que estão precisando de mais gente, aí elas podem se colocar na plataforma e achar parceiros futuros para vir agregar o projeto, e pessoas que às vezes não têm projeto e vêm na plataforma para encontrar um grupo já existente e não criar uma coisa do zero. Maravilha. Pode ser simplesmente um monte de pessoas sozinhas que decidem se juntar para montar um projeto do zero através da plataforma. A ideia da plataforma seja um portal para conhecer projetos reais. Né, fazer que as pessoas se encontrem presencialmente, fazem encontros presenciais e visitas e ecovilas que já estão num processo, né, de construção. A ideia é que seja realmente um espaço de conexão de pessoas e projetos, que não seja só uma plataforma de cursos virtual sobre ecovila. A gente não quer refazer isso, que já existe isso. Tá. Né? Quero fazer uma coisa mais viva, né? Uma plataforma de encontros. Tem que ter conteúdo, encontros, mas... Encontros. A gente tem lá, porque o João me falou, né? Ah, vai ter um custo mensal, mas se você for comparar, a gente, para se mobilizar, para parar tudo isso que a gente está fazendo, para dar um curso, a gente tem que cobrar R$500 num curso. É. E não é todo mundo que consegue fazer, né? Só que a gente tem um monte de material. Então, a gente tem todo o material de todos os cursos que a gente já deu disponibilizados na plataforma e várias áreas para direcionar essas trocas de ideias e experiências entre ecovilas. Né? Então, as ecovilas que a gente tá acompanhando estão na plataforma. A gente tem vários tópicos ali para as pessoas falarem das coisas jurídicas, os desafios de convivência, os desafios de geração de renda, né? E realmente direcionar e organizar essa troca entre pessoas e promover eventos, né, de intercâmbio, das pessoas saberem quais ecovilas estão na rede, onde que eu posso visitar, o que eu posso conhecer. Hein? Nossa, essa ecovila, vamos trazer essa ecovila para conhecer essa? Vamos trazer essa ecovila para conhecer essa? Pô, isso é bacana. Né? É, para ser uma plataforma de encontros também, por isso que... Formiga. É porque assim, o que eu vejo que falta muito, às vezes, é possibilidade de compartilhar dificuldades com outros projetos parecidos. É, de ter um olhar externo sobre... processos internos que estão acontecendo nesses projetos muito complexos, né? Porque onde tem sempre a questão de tomada de decisão, né? De conflito de ego, enfim, acaba acontecendo, né? E a ideia é que as pessoas realmente possam, porque a gente não é detentores do conhecimento, a gente não conseguiria garantir com o nosso trabalho que é isso, o projeto vai dar certo 100%, né? Tipo, é um atalho, uma maneira de a pessoa ganhar tempo, evitar alguns erros básicos, mas é tipo a troca entre as pessoas, entre projetos existentes e experiências reais, acho que ela é muito poderosa em termos de fortalecimento dos grupos mesmo, assim, né? É uma aposta que a gente está fazendo, né? A gente vai começar esse projeto agora, mas acho que a ideia é que as pessoas com seus projetos reais possam ser também produtor de conteúdo e aí criar um método não é sempre sem pensado 100% pra gente, como se Wikipedia, as pessoas vão contribuindo para melhorando a metodologia, porque tem que ter muitos cérebros pensando nisso, né? Porque e acho que é só fazendo, né? Não dá para estudar as ecovilas morando na cidade ou ficar só... Bom, dá para ficar só sonhando também, né? Tem que é só com experiências práticas reais que você aprende com compartilhamento de experiências que os projetos conseguem não reproduzir os mesmos erros e tem mais chance de ser bem-sucedidos, assim, tá, né? Tá certo. Tem mais equilíbrios e tudo mais. Ô, Vitor, eu quero fazer uma pergunta pra você, porque eu fiquei sabendo de uma redação que você fez quando você tinha 7 anos, né? Então, eu quero saber onde que tá o germezinho, né?
que você já parece que já veio ligado, né, nessas questões aí do meio ambiente e do contato com a natureza, né? Chico, isso é... Como é que conta isso aí pra nós, vai? Isso é muito engraçado, porque eu sou bicho de apartamento, né? Eu sou uma criança que nasceu... Você foi, nasceu na cidade? Nasci na cidade. São Paulo, foi? Vivi em apartamento a vida toda. Minha família sempre teve uma chácara na área rural de Araras, que sempre foi meu lugar preferido. Ah, então. Da vida. Ah. Até eu começar a sair e curtir a noite, assim, eu não queria mais ir pra roça no final de semana, que eu queria curtir na cidade. É. Mas toda a minha infância foi muito conectado com esse lugar, mas sempre fui, assim, um bichinho de apartamento mesmo, que gostava de videogame, todo ligado no computador, passava horas na frente da TV, vendo filme. Então, e como é que veio parar aqui, né? Pois é. Mas também tinha todo esse lado de contato, assim, com esse lugar, do lado de um lago. Então, você plantada. Viu isso, pelo menos, vivenciou um pouco na sua infância, experienciava, né? Experienciava, fazia. A primeira bioconstrução que eu fiz, eu tinha 8 anos. Juntei minhas primas e a gente construiu uma muretinha, assim, a gente tava fazendo uma cabaninha de barro e pedra, porque a gente achou que dava, assim, tipo, ninguém nos ensinou a fazer aquilo. A gente foi só molhando barro e colocando pedra e barro e intuitivamente fomos construindo uma parede, assim. Então já tava dentro de você, né? É. E aí aos 7 anos, recentemente eu tava mexendo nas minhas coisas e aí minha mãe, não sei se foi minha mãe ou se foi minha avó, que minha avó que gosta de guardar essas coisas, trouxe uma redação que eu fiz quando eu tava na primeira série, acho, uma coisa assim. 7 anos, meio primeira série, é. Tinha acabado de começar, tá? A escrever, assim. E aí tinha a pergunta, o que você quer ser quando crescer, né? E eu falei que na redação eu falo que queria construir robôs, queria trabalhar com robótica, pra construir robôs que despoluíssem os rios e replantassem as florestas. Acho que numa ideia de que o ser humano destruiu tudo e que não tinha mais jeito com o homem, então que eu precisava construir umas máquinas pra fazer, porque não tava dando certo. Mas aí eu fui descobrir que tem uma galera que despolui rio e que planta floresta e que a gente não precisa necessariamente de máquina pra fazer isso pra gente. Uhum. A máquina pode ser a máquina humana mesmo. Exato. Aliás, que é mais gostoso, né? A máquina, né, humana, acho que ela foi feita pela natureza pra fazer isso, né? É. Na verdade. Nós, a gente que meio que se perdeu foi um pouco no meio do caminho da história. Caminho, é isso aí. Mas, né? Legal, cara. Muito bom. Mas é isso. Sempre tive esse... Sei lá. Sempre tive essa vontade, assim, de mudar o mundo. Assim, desde pequenininho. É? Você continua com ela bem acesa? Sim, sim. Um pouco mais... Pé no chão, é. Né? Mas ainda com essa ideia de que a gente pode mudar o nosso mundo, né? Uhum. É o nosso mundo que a gente pode mudar. Ah, então, isso que era a minha próxima coisa, assim. Por onde que começa a mudar o mundo, né? É, pela gente, né? A gente só consegue mudar o mundo quando a gente muda nós mesmos, senão a gente não consegue mudar nada. Pra mim o vídeo acabou já. Já tá ótimo. Já falamos tudo.